vocês. E a gente fez aí, interessado justamente em quadro público. E quero agradecer o Getúlio, que foi o principal incentivador dessa parte. E se me permitam, eu vou começar passeando pelo Brasil. Como a gente se conheceu, se entrou.
mas só das coisas boas, a gente pode falar, mas só das coisas boas. Depois vai ter a banda Novo Legado. Agradecimento a Deus pela vida. Vamos bem, viajamos bem, né? Tá dando, né? Com esta canção que vamos fazer agora, com este hino, com esta oração na realidade, nós temos que agradecer o fato de nós estarmos aqui com saúde, talvez com alguma dificuldade, mas superando, porque Deus é muito mais do que nós imaginamos. Então vamos todos, nesta oração, agradecer esta estadia aqui em Pomerode e que Deus nos acompanhe em todos os caminhos deste Brasil. Nos dê saúde, alegria e que possamos nos encontrar em todos os lugares deste Brasil varonil. Vamos lá.
Que a família celebre a partilha do abraço e do pão. Que a Maria e a mulher não se traiam nem traiam seus filhos. Que a família cumpra a certeza do amor entre os dois. E no seu firmamento há uma estrela que tem maior brilho. Seja ter esperança de um céu aqui mesmo e depois. Que a família comece bem e sabendo onde vai. E que o homem carregue nos ombros a graça de um pai. Que a mulher seja o céu que perdoa com cheiro e calor. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias. Amém. Abençoa, Senhor, a nossa também. Valeu, galera. Obrigado aí. Thank you.